Os destinos da economia do nosso estado continuam sendo debatidos através de encontros promovidos pela ACB e pelo IMIC. O Metanoia acompanha de perto estas mega reuniões. Com a presença de Sérgio Gabriele, ele que saiu da Petrobras recentemente, e a gente sabe que a Petrobras tem inúmeros projetos aqui para a Bahia Todos os Santos, com ampliação de Mataripe, o estaleiro Enseada do Paraguaçu, a regazeificação lá na Ilha do Frade. Então ele liderou esse movimento na Petrobras para trazer esse investimento na Bahia. E nós estamos interessados em saber, não só dos investimentos da Petrobras, mas de toda a movimentação da Bahia Todos os Santos. Daí estamos trazendo pessoas que são conhecidas de nós aqui para debatermos a Bahia de Todos os Santos, porque é onde se concentra a maior parte dos investimentos do estado da Bahia. Este é um encontro destinado a criarmos uma verdadeira sinergia das forças produtoras da Bahia nas áreas pública e particular, em benefício do povo em geral. Com o avanço da população e o próprio desenvolvimento do progresso nas cidades, uma área como aquela não está isenta de sofrer um processo de requalificação, que deverá ser levado em conta todos os fatores que caracterizam o perfil histórico daquela excepcional área da Bahia. A Associação Comercial da Bahia e o Instituto Miguel Calmon provocam continuamente as discussões sobre a economia do nosso estado.